De Negro. Foi o grupo de capoeira Angola Pelourinho, criação do mestre Moraes em 1980, no Rio de Janeiro. 2 anos mais tarde, surgia o GECAP, na Bahia. E logo depois, o Núcleo de Minas Gerais. E o da Califórnia, nos Estados Unidos. Capoeira Angola. Prática, filosofia, canto e ritmos. Malícia do engano, repleta de mandinga de escravo, em ânsia de liberdade, que o mestre Pastinha preservou. E o GECAP enfatiza como manifestação cultural, vinculada à trajetória étnica negro-mestiça no Brasil. Atitude cotidiana do negro, cidadão e capoeirista. Capaz, ele mesmo, de imaginar e expressar o seu mundo. Hoje, ainda acontece a capoeira ser trabalhada, não é, como movimento de libertação, ser feita como movimento de libertação. Mas o único problema é o capoeirista absorver capoeira como movimento de libertação. Mestre Pastinha jogou capoeira com ele dessa forma. Nós temos uma obrigação muito grande em analisar até que ponto é importante, interessa, todas essas coisas que estão arranjando para a capoeira hoje. Todas essas coisas. E também deixar uma lição, não é, que motivação, ela acontece de dentro para fora. Ou a pessoa chega para aprender qualquer coisa, não é só capoeira, qualquer coisa. Ou chega com a motivação para aprender aquilo, ou ninguém vai motivar de forma alguma. Você pode estimular. O GECAP faz bonito. Recupera a autoestima, estimula o espírito de grupo e dissemina o fundamento negro da capoeira. Além do amor à capoeira, o que garante tantos anos de trabalho sério são as comissões que organizam um acervo documental sobre a capoeira Angola, cultura negra e movimento negro. O que nós fazemos é
organizar e colocar toda a documentação, todos os livros, todos os textos à disposição das pessoas do GECAR, para pesquisa, para que essas pessoas possam estudar, que nós possamos realizar nossos seminários, palestras, e com pretensão de ser aberta ao público. Nós somos a comissão de instrumentos. É uma comissão que é responsável dentro do grupo pela parte do ritmo, né, pelo ritmo da capoeira. E é uma comissão que é importante dentro do grupo, né, assim como todas as outras têm essa importância, mas a nossa tem um valor assim mais cotidiano. A gente tem que estar com os berimbau tudo em cima, sempre, sempre. E para isso, muito trabalho, né? Desde 91, parceiro do projeto Axé e da CBIA, colocou a capoeira como atividade lúdico-educativa à disposição dos meninos e meninas de rua de Salvador. O GECAP vai à roda. Iê, dar volta ao mundo, camará. Vacciné, Gabriel, vacciné, de mundo, pula pra muise. Ei, mamã petit, campe, papa petit, campe, vacciné, de mundo, pula pra muise. Vacciné, Gabriel, vacciné, de mundo, pula pra muise. Ei, bon guiné, campe, bizango, campe, vacciné, chovio, pula pra eco, si fe. Vacciné. Catholique campé, protestant campé, bouddhisant campé, vacciné, timounio, pouyo, bamou, t'en prie, souple. Vacciné, papier, vacciné, timounio, pouyo, bamou, isepé. Et bon docteur campé, infirmière campé, volontaire campé, vacciné, timounio, pouyo, bamou, t'en prie, souple. Vacciné, papier, vacciné, timounio, pouyo, bamou, isepé. Princípio, concentração, disciplina e trabalho. Muito trabalho para mostrar capoeira do Brasil, camarada.